Caraca, olha a fumaça. Olha o fedor. É. O cara tá bem na minha frente. Não tem ninguém atrás de você tomando, não? Ah, o cara saiu da frente. Ele sabe direitinho o que taca lá dentro. Não é água que eles estão tacando. Acho que não é água que eles estão tacando, não, tá vendo? Olha lá, olha o fogo. Eles são muito corajosos, né? Chegar bem perto. Não, o pessoal gritou, você viu? O resgate tá onde? Passou direto? Porque subiram em cima da calçada ali. Olha lá, olha lá. Ô, caramba, eu fui mandando errado. Eu vi, eles passaram em cima da calçada. Chicago Fire não, queria seca só. Não, eu tô filmando, tá pegando só fumaça. Já viu aquela série? Aham, sim. Não, o negócio é ele tentando abrir o capô, não tem? Os caras gritando que não é pra fazer isso. Eles têm noção do que eles estão fazendo. Estranho.